Então a gente escolhe. É assim que começa. DJ Big! Nossa, o BTZ! Aí, ó! Aí, ó! Pra cima aí, ó! Ai, ai, ai! Você se apresentou, mas você não convenceu. Já não gosta de boom-bap, o DJ te favoreceu. Então deixa eu começar a rimar, já que você não gosta. Lucas, pode falar aí, faça a sua proposta. Então pera lá, você tá se contradizendo. Olha só, mano, que é interessante. Você fala que eu não gosto de boom-bap, mas é você que é o real plug. Olha só o que eu faço, tá ligado? Você é muito fraco. Mano, olha, tipo assim, não me apresento. A rima apresenta por mim. Desse jeito, meu mano, você sabe que eu represento é S. Você fala que eu represento o trap, tá? Ninguém do trap te conhece. Você é da batalha, parece até ironia. Mano, você, só quem te conhece deve ser a sua família. Não tô fazendo isso para reconhecimento, agora que eu vou te explicar. Mas eu não fico me gravando, não uso meu ego. Tô trabalhando pra que eu conquistar. Olha como é que eu faço. Mano, melhor fique esperto. Lucas, se não vai te matar, você vai morrer. Só que por próprio ego. Você vai tentar me matar, mas não vai conseguir. Você fala que não tem ego, mas tira onda, todo mundo já viu, já vi. Melhor você ficar calado, porque você acha que manda no trap, mas você não consegue passar recado. Tá ligado, mano, você tá ferrado, eu acho que o próprio tá errado. Você tá falando que eu tiro onda, olha pra mim, subi, tá prateado. Mano, não tá entendendo, tá ligado, você está errado. Na verdade, você é frustrado, cuspi, tá prateado, rima aí, encravejado. Eu não sou frustrado, você falou que eu tô ferrado. Eu mando uma rima na hora, no final, Lucas, e termina enferrujado. Melhor você ficar calado, porque você tenta mandar sua rima, meu mano, mas acho que você não tem representado. Galera, me refrescar a memória, acho que você tá errado. Lucasinho tá enferrujado, mas era você que tava aposentado. Calma, pera lá, rapá. Você tava aposentado, eu só vou botar você no seu lugar. Eu tava aposentado, mano, isso eu nunca te falei. Você não tava aposentado, sua rima é tão ruim que eu me aposentei. Melhor você parar, mano, porque você... Rima speed flow, mas sua rima que nunca vence. Que bom, tá ligado que nessa batida, mano, olha só que rima que eu vou te falar. Você tá falando, mano, que consegue acelerar. Pera lá, que eu vivo te trovar. Então pera, como que eu faço? Tá ligado, mano, que você vai embora. Você tá falando que rima speed flow, tá dentro do carro. Só que você não acelera porque tá sem sua roda. A gente não tem técnico de som, mano, por isso, tá ligado? Hoje nós temos falta de técnico de som. Tá ligado? Mas a galera tá se ligando, mano. Satisfação. Aí, por onde que terminou? Barulho pra Lucasinho. Barulho pra Leacim. Lucasinho, 1-0, certo? Terminou, volta. Aí, amassa ele! Ei, Bolsonaro! Porque você pra mim é um moleque. Não tem como ser underground com você cantando.
É desse jeito, sem brincadeira, quer dinheiro, mano, eu te abro minha carteira. Porque é desse jeito, eu tô na correria. Não importa, mano, o que eu tô vendendo todo dia. Você tá cantando funk, tudo bem, eu tô errado, fazendo trap. Olha que interessante, mano, pra mim você é o moleque. Se você é tão underground, me diz, por que você largou com o Pepe? Eu não tá largando com o Pepe, parceiro, semana passada eu cantei dinheiro. Aqui no meu som você não entende, não conhece meu corre, você não rap, só tem corrente. Nessa parada, um só tem corrente, o outro só tem sua marca. Tá vendo aqui nessa improvisada, enquanto canta a tua marca da rima, não manda nada. Então vou te passar o recado. Eu tô cheio de marra e vou te deixar amarrado. É desse jeito, Lucasinho tá acabado. Porque meu mano, você não representa o Estado. Lucasinho, eu te falo, vai embora de van. Porque você até quer me criticar, mas você sabe que tu é meu fã. Mas eu tenho experiência, então tá tudo bem, tô te pedindo na proposta. Esse cara tem 10 anos de experiência, então sua caminhada 11 anos de derrota. Como eu faço, você não tá entendendo, acaba com a tua vida. 10 anos de experiência, só que em 10 anos tá faltando rima. Rima, meu mano, então agora eu faço acontecer. Posso ter perdido até 11 anos, todo mundo sabe, nunca pra você. É melhor ficar calado, Lucasinho já saiu derrotado. Você tá muito acelerado, por isso no final vai tá aqui errado. Underground aqui é você, não tá entendendo, ô meu camarada. Eu vim depois de uns anos engraçado, que quando eu vim você sumiu do mapa. Olha como que eu faço. Mano, mano, vai embora, você é o real underground. Fica tranquilo, porque essa daqui é nova história. Essa aqui é nova história, minha vitória eu brindo com champanhe. Você não entende o corre, porque ainda cê mora com a mãe. É desse jeito, meu mano, é assim, rima em todas as batidas. Um dia você vai crescer e aprender a cuidar da sua vida. Barulho! É nóis, família, gratidão aí, ó. Vamos aí na votação, tá no nome de vocês. Por onde quem terminou? Barulho pra cima de Leacinho! Barulho pra cima de Lucasinho! Pra confirmar, Lucasinho! Leacinho! Quer me fuder, me beijo! Levanta a mão pra rima de Leacinho! Vou no visual se precisar o conto. Obrigado, baixa!
Aí, ó. Lá tem também, lá tem também. Levanta a mão pra cima de Lucasinho. Ih, deu não, hein? Fudeu. Pera aí. Lê assim. Levanta e segura. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mão pra cima, Lucasinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Lê assim na próxima fase!